Na lateral esquerda, que é essa aqui, ó, os vasos pulmonares do lobo cranial direito conseguem ser individualizados. É muito mais fácil ver os vasos pulmonares do lobo cranial direito. Então, aqui a gente tem a veia do lobo cranial direito e a artéria dorsal do lobo cranial direito e, no meio, o brônquio. Tá? Na lateral direita a conspicuidade dos vasos pulmonares não é tão evidente, ou seja, se você quer avaliar vasos pulmonares a lateral esquerda pode ser de mais valia para você. E olha só a vento dorsal e a dorso ventral. Olha como na vento dorsal eu não consigo ver tão bem os vasos pulmonares, eles ficam mais difíceis de identificar. Já na dorso ventral isso por uma posição anatômica dos vasos em relação ao feixe de raio-x, eles ficam mais evidentes. Para quem não está enxergando, eu vou ajudar, está aqui. Ó. Tá? Então, esses seriam os vasos pulmonares. Na dorso ventral, eles ficam mais fáceis de identificar.